Mirante Condo Clube, vem aí a terceira torre para fechar com chave de ouro. Os moradores da primeira e segunda torre ganharão a companhia dos moradores da terceira torre que vem vindo aí. E você poderá ser um deles. Inicia-se as vendas da terceira e última torre do Mirante Condo Clube. Um era pouco, dois era bom, três será ainda melhor. Condomínio fechado que proporciona a comodidade de você usufruir de uma completa área de lazer com toda a infraestrutura e mais com toda a segurança. Tudo isso em Bonfim Paulista. Acesso rápido, sem congestionamento, inclusive pelo futuro prolongamento da Avenida João Fiuza. Projeto moderno, em área elevada, vizinho a outros condomínios, com praça em frente e futuro centro comercial com supermercado. Segurança e vida saudável para a sua família. Portaria 24 horas. Condomínio com mensalidades baixas que ficarão mais reduzidas ainda. Nova concepção de Condo Clube. Intensifica atividade de lazer e recreação. Piscina, deck, pista de caminhada e 18 itens de lazer. São várias opções de apartamentos. Apartamentos que vão de 71 metros quadrados até 165 metros quadrados, com dois dormitórios, três dormitórios, enfim, são várias plantas. Você escolhe a sua, aquela que se adequa melhor à sua família. Uma coisa é o sonho de um projeto. Outra coisa é a realidade como está. Aproveite esta grande oportunidade da terceira torre do Mirante Condo Clube que vem chegando. Mais informações, entre em contato através do telefone 16-3421-6562 ou 16-99139-4112. O Anderson, que é um consultor do Mirante Condo Clube, terá uma enorme satisfação e prazer em atendê-lo. Mirante Condo Clube, a comodidade e segurança de viver bem. Música.